É o aparelho dele. Tá aí a Melanie de Jesus, a francesa que já medalhou pra lá, pra cá e agora Melanie vem pro solo. Pegou final de 3 aparelhos, né? Até agora só não pegou final de salto. Talvez ela não treine o segundo salto. Não pegou também, não talvez pegasse. E veio com o ritmo brasileiro aí. É. De Jesus dos Santos, amigo. Tem que meter um... Um duplo escado, primeira passada, um é legal dos Santos no solo, tem uma responsa sim, também. É, pode entrar fazendo qualquer coisa. É. Agora já mudou pro ritmo caribenho, já. Já pegou o samba de cara ali. Descarrado. O fundo musical, lembrando que o fundo musical não tem conexão com a apresentação. Né? Ou, sempre, ou tem obrigatoriamente. Ele é livre, né? Sim, no feminino é muito importante. Muito importante isso. Se a coreografia não tiver relação com a música, é o. Tem é que o, ter obrigatoriamente sim, a relação. É o maior. A maior falha artística no solo hoje é uma coreografia desconectada da música. Havia duas perguntas nesse sentido aqui. Então o Ângelo está explicando que a maior falha é a falta de conexão entre a coreografia. É a falta de malemolência, a falta de. Exatamente. De rebolado, tem que ter. Tá aí, portanto. Ah, desequilibrou ali a Melanie. Vamos pra apresentação francesa no solo. Encerrada a apresentação. Passou bem, eu sinto nela, na paralela eu sinto ela muito madura já, é o principal aparelho dela. Dos outros aparelhos eu sinto realmente que ela precisa de mais experiência, ela precisa competir mais vezes. Ela tem a acrobacia mais simples dela, é onde ela teve o erro, ela teve esse erro no giro agachado.